Opa! E aí, fala galera, voltando aqui. Vindo nossa empreitada aqui no Stalker Clair Sky com mod Arsenal Overhaul. Vamos falar aqui com. Ó, tá tudo bugado o nome aqui das quests, ó. Posso corrigir isso pegando o arquivo lá das quests original do mod. Substituindo pelo da tradução. Isso vai dar muito bom. Aqui meu kit. Adesiva. A Bofors AK-5C. Com camuflagem. Pistola Glock G21. Com dois artefatos aqui. Naked Star. Bubler. E o Rainshed, é assim que pronuncia. Tamo aqui, ó, galera. Fábrica de cimento. Um monte de zumbi aqui. Vamos que vamos. Arma do cara aqui, velho. Merck recebeu informações de Sakharov. Amigo, que confusão. Vê aquele buraco no muro, deixa nosso caminho. Nossa, belo caminho. Mais curto para a máquina. E siga e não pule na frente, meus rapazes, somos uma boa equipe. Então apenas não fique no nosso caminho. Beleza, né? Lefty, the Syfield emission level is currently at its lowest. Please begin the operation. All our hopes and prayers are with Vamos entrar aqui pelo um caminho alternativo aqui. Olha esse zumbi. Oh! Direito a pulinho giratório. Mano, velho. É o cara disse pra não ficar na frente, né? Vou tentar não atrapalhar os malucos. Vocês podem tirar na cabeça. Cafezinho. Granada lá, velho. Aí demora. É que o pessoal foi bem, hein? Tem que sair todo mundo atirando em todo mundo até que. Já se comportaram bem aqui, a inteligência artificial funcionou aqui. Esse aí, nego dando tiro na nuca do outro, né? Vou até salvar aqui. Normalmente nesses mods, né, pelo menos os últimos que eu tenho jogado, a inteligência artificial tá longe da perfeição, né? Legal, cara. O cara subindo, ó. Caixa por caixa, ó. Bacana, velho. Ó, meio cuidado ali pra subir, ó. Legal, velho.
O cara criou realmente essa animação. We're almost there. I repeat, our objective is to fix the two valves in position and restart the cooling station. Beleza. We need two of you at the valve and two of you with me. Merc, you get on the hangar roof and cover both squads. Vou até o telhado do hangar. Será que tá apontando alguma coisa pra cá, né? We're in the hangar, fixing the valve in position. We're at the valve and ready to begin on your... Ah, tá, vai ficar um cara operando ali, ó. Vai dar ruim aqueles zumbis ali que passaram, hein? Ah, não sabia, pensei que não varava ali. O zumbi aqui vai entrar aqui no bagulho. Vai matar com lag aqui, hein? Ah tá, não posso sair daqui, ó. Tem que ter um local pra me ficar. Esses zumbis aqui, ó, velho. Eles não estão vindo pra cá, ó. Pode ser que tenha algum outro local pra proteger, né? Não tô ligado. Dali. Errei feio. Vai estar acabando minha bala aqui. Chega pro sol. Ó, o cara me deu uma informação do Strelok aqui ali, ó. E pra Red Forest. Let's move out.
Nossa, tem mais três stash aqui, ó. Tem um do lado. Eu não tive tempo para pensar, então coloquei minhas coisas debaixo de um assento de um velho carro, o As. Mas provavelmente é aquele dali, né? Não dá pra passar, ó. Aí quem é jogador do Stalker sabe que tem uma setezinha aqui, que tem uma janelinha, ó. Pra dar um... para dar um desvio. Artefato. Ah. Nem vim por ele, mas... deu bom. Alguém faz as contas, ó. Aqui te dá 6 de radiação. O artefato tem 3. Esse aqui tem 2. Ui, esse aqui é... Não, tranquilo, dá pra pôr ali. Dá mais resistência. Opa, que eu dei muita sorte agora. Isso é um artefato que um complementa o outro, né? Vou pegar ali no carro. Baixo do acerto. Ó, o cara tinha um detector velho, ó. Sem dano nenhum, ainda consigo pegar um item. Ó, tem mais alguma coisinha aqui por lado. K12, boa. Nossa, K12 ainda é customizada ali, ó, com uma skin da Dutch. E aí, é salvar. Fica, hein? Mais uma arma secreta aí encontrada no game. Pelo que eu percebi, ali é cada mapa mais ou menos tem uma arma diferenciada, tá ligado? Então, temos as missões aqui, bora seguir nosso modo história aqui, ó. O sistema de refrigeração foi reparado e estabilizado. Então, psico emissões estão no mais baixo nível. A passagem para a Red Forest está segura. Vá para a Red Forest, é para lá que Sherlock está indo. E olha que interessante, ó, pela onde que a gente vai chegar na Red Forest, ó. Bem diferente, né? A gente jogou Anomaly, né? Interessante as perspectivas diferentes, né, do jogo. Aqui o jogo original. Foi pensado, né? No Anomaly, mas... alterações ali que os players fazem pra deixar o jogo mais redondinho, né? Lembrando que eu tô fazendo essa relação, mas o Anomaly, ele tem o mapa dos três Stalkers num game só. É que a gente tá vendo os mapas do Stalker Clear Sky, né? Pare, Sherlock. Caralho, velho. Caralho, pô. O cara largou na pernada lá, velho. End your pursuit now, mercenary, or you will die. Cara, por aqui, senão eu vou morrer. Cara do maluco. Ah,
cara bem ruizinho aqui. Espera a textura que saia do túnel, beleza. A munição é forte, hein? Não deixe ele entrar no túnel. Ah tá, tá falando pros caras, né? Você quer... Pegar a missão, tá? Ia sair rushando que nem um maluco. Olha lá, explodiu tudo. Território dos bandidos, né? A ponte de Limansk ali. A princípio eu fiz missões pra eles, eram meus amigos lá no lixão, né? Vamos ver aqui. Forrester vendeu um mapa pro Strula, a gente pode ir lá falar com ele. Nossa, os caras time 4x1, velho. Ajudar o cara, né? Tá pedindo o tempo. Nossa, é o líder deles, né? Metralhadora de um tanque. Cara, o cara não quer pagar pelo bagulho. Vender a arma pra ele, né? Eu fico com a mira daí. Vê se a mira dá pra essa arma que eu tô aqui. Ó, oh, pior que dá. Aí sim. Fica bem ruim a visão, né? Acho que dá pra deixar no noturno aqui. O caminho até Forrester é através da Red Forest é desconhecido. Existe um pedido de ajuda vindo da Red Forest, responda o sinal. Tem um bagulho chegando aqui, ó. Atirei no maluco ali. And that's that. Don't break up, wait!
Ah, tem que ajudar mais esses caras aí. I'm listening. Mais bicho ali, ó. Aí vem o pseudo ali, velho. O pseudo é foda. Errei. Next time you're in our neck of the woods, drop by our base for a reward. This may not be over yet. Ó, tem munição aqui. All right, people, that's enough. Maybe it's over. Now we'll give him hell for sure. Só não termina nunca, cara. Nossa, tem munição que uma. Dá um salve game aqui. Tá apontando a missão pra cá também, ó. Não teve como, né? Ó, o cara com PDA, ó. Tá da Red Forest. O grupo do PDA perdido tinha algumas notas sobre um caminho através da Red Forest. Nas profundidades existe uma anomalia espacial que leva à antiga barraca nas extremidades da floresta. Aqui é onde o Forrester vive. Encontre a anomalia. Beleza. Esconderijo aqui, tem uma missão lá, tem mil coisas aqui pra fazer. Uma maldita sanguessuga estava me perseguindo por todo lado, até cerca da reserva, e tive que subir em uma árvore. Bom, a mochila tá aqui na árvore, agora qual parte? Ali, ó. Bala incendiária, aí sim. You got something to say, Ben? Grande mercenários, somos sortudos as noites que trouxe você pra nós. Quer que eu vá caçar artefato com ele? Ah, obrigado pelo convite, mas não é o momento, né, meu parceiro? Então, me diga, o que é isso? Nossa, aqui é 50 mil pela dica. Vamos ver se ele vai dizer o que tem ali dentro. Não faço ideia. Mas pelo preço, com certeza é algum item muito foda. Tem 1700. Nossa. Ele quer ficar com esses 1700 dele, né?
Acho que esse cara aqui é o Traveler, tá ligado? Ó, 1500, esse aqui já é mais. Olha, ele tá cobrando 1000, ó. Então, itens normais, mas eu gostei disso aqui, ó. Pseudo Giant Hand. A mão do Pseudo Giant. Vale bem mais que 1000, ó. E nada. Aonde pode me levar? Vamos ver. Ó, Redford, Ponte de Limansk, que é onde eu tava antes. Não. Acampamento perto da Alcaparra. O que é Alcaparra, velho? É por ele que eu vou ir pra... o ermitão lá. Eu tenho que seguir aqui. Ó, aqui sai no lixão. Ah, é o portão que tava fechado aqui, ó. Eu tinha ido aqui já. Tem cara de que tem esconderijo, né? Enunciado ali. Escondi meus artefatos no final da galeria de uma mina. Final da galeria. Ah, aqui, ó. Oh, não foi só um artefato, hein? Ah, não, como arma principal. Você tem essas duas munições aqui, eu não tinha nem visto na zona ainda. E pelo barulho é um pseudo, né? Que pseudo que é o... atrás de mim. Nossa. Tô maluco como se o cara não fosse nada. Aí, morreu. Maybe it's over. Ele só deu um hit no cara ali. Everything's under control. Location captured. Ó, oh, que missãozinha aí, com direito a boss ainda. Ó, oh, me dá um artefato. Fire! Fire! Ó, tem bicho aqui, ó. Quiet, let's wait a little longer. And that. This may not be over yet. Alright, people, that's enough. Tipo, os caras vão morrendo, eu vou pegando as armas, tá ligado? Fazer o quê? Come out cold.
pesada. Um tiro. Bala de prata, que é isso? Aumentou muito. Ah, tá aqui a anomalia, ó. Qual que é a anomalia que ia me levar lá? Teste na volta, fiquei curioso agora. Maluco dos stash, vou correr o risco de morrer aqui pra ver o stash. Chefe Valerian. Cara, será que esse cara é aquele lá do início, velho? Até que eu falei no, pra quem viu os primeiros episódios. Ah, ele tá usando a skin do Cardan. Cara, velho, será que é ele, velho? Os caras vendo morrer aqui. Fui Ice. Isso. Buraco ali, ó. Esconderijo alguma coisa. Estranho, né? Um loner lá vem morrer aqui. Aí coisas da história do Clear Sky, né? Boa, teletransportou mesmo. Ó, tem um grupo de stalker ali, mas não vamos nem dar bom direto no objetivo ali. Ah, com Forrester. Amanhecendo, né? Ai, ataque no comum no Anomaly. What brings you to my forest? Yet to what do I owe this pleasure? Ó, o campo diabólico falhou. A Mansk was lost for many years, and there are many good reasons for that. It would be best for all of us if it stays lost. What do you want with Limansk? You are not an ordinary man. The zone has left a curious mark on you, and I don't know whether it's a blessing or a curse. The normal chain of events has been broken. The zone is becoming increasingly unstable. And you are part of this process. I will help you, so I'm not sure it's the right thing to do. Getting into Limansk is not easy. The shortest road to the city is the bridge, but it's been raised. However, and this came as a surprise to me, it is not the only road that leads there. Freedom and Yote raised the bridge right after the larger mission, yet the bandits appeared on the other shore a couple of days ago and captured the bridge. That means the large emission changed the zone a great deal. The safe and familiar paths have been covered by deadly anomalies. But new paths, unreachable for years, have appeared instead. And I doubt all of them have been found. Believe it or not, I occasionally receive fragments of radio transmissions on my PDA from somewhere near Limansk. That can only mean one thing. Stalkers have found new paths into Limansk. Ah, ele já viu frequência de rádio vindo de Limansk, ó. Unfortunately, the signal is so weak, I can't make out much. My understanding is that stalkers have become trapped in looped space. Whichever way they go, they come back to where they started. If we could get them out, we'd find out how to get into Limansk. Olha que louco, né? Os caras entraram num lapso temporal. Eles ficam andando ali dentro de Limansk, eles não conseguem sair do mesmo lugar, né? Eles sempre voltam pro começo da cidade.
o que lembra a anomalia que tem lá no Stalker Call of Pripyat, né? E também para quem viu o filme que o jogo é inspirado, onde eles vão caminhar. Pelo pouco que eu vi do filme, confesso que eu dormi vendo o filme, cara. Eu dormi vendo o filme. Mas o pouco que eu vi, quando eles estão fazendo uma travessia, ele deixa umas migalhas de pão para trás, uma coisa assim. E foi até aí que eu vi o filme. Muitos me criticarão, mas eu não aguentei, cara. Achei meio parado o filme e acabei dormindo. Go to the military warehouses. The signal should be better up on those hills. When you find something out, let me know, won't you? Foda quando tu pergunta ali se o. O caçador está dando um dano bacana, velho. KS-23M. E... Ah, ele só conserta as armas, ele não faz upgrade. Gostei de sacar 12 aqui também. Dando bacana. E não compra nada ali. Uma hora e 12 de gravação. Então vou ficando por aqui, galera. O episódio foi bacana. Bastante movimentação, bastante coisa acontecendo. Então, conto com vocês no próximo episódio. Até a próxima, galera. Valeu, falou. Fui.